Lá embaixo fica a cachoeira onde a gente vai passar o dia. Aí a gente vai levando carne para fazer um churrasquinho. E lá a gente vai mostrar de onde é que vem a água, né, da cachoeira e a queda livre. Tem toda aquela profundidade ali embaixo, né? Toda é a profundidade da cachoeira. É um show de bola. Vamos descer lá para nós ver como é lá embaixo. Então, o caminho é assim, voltando aqui, né? É alto, aqui não tem como descer carro. A gente só desce de moto mesmo, né? Quem quer descer de moto, ou então não tem como descer. Fechar esse conchete. É, descer é bom, né? Pra descer é como diz o ditado, todo santo ajuda. O Alisson, o que é que você tá achando dessa descida aí? É pesado. Pesado, né? Mas dá para encarar. Dá. Dá Então, focinha a mais nas pernas, mas dá, pai. pronto, daqui a pouco nós. A Vilmara vai ali, meu filho, com a carga. Uma carga meio pesada. Mas aqui o caminho é uma beleza, a fauna e a flora, muito, muito belo. Não deixa de ser aquele sertão velho, né? Eu já tô ouvindo o som das águas da cachoeira. Alice, o que é que você tá achando? O que é que você tá achando dessa descida aqui para a cachoeira do Quema? Tá legal, né? Mas tá pesada a descida, como é? O que é que você acha? Tá achando bom? Tu vai tomar muito banho na cachoeira hoje? É, agora o ruim é para nós voltar, né? Tu acha que tá ruim para nós voltar subindo aí? Tá não? Ah, então tá de boa, né? E aí, vamos lá, bora descer? Bora, vamos continuar aí. Olha, nós já estamos ouvindo aqui o som da água, né? Sim, qual foi a piada do dia aí? Se o Mário vier ali com aquela bolsa ali, ó, cheia de maçã, Hã? biscoito, salgadinho, tudo ali. E ela falou que ia ter que comer tudinho para voltar com a bolsa vazia, sendo que ela, independente que vai subir ladeira ou não, ela come de qualquer jeito. Então, de qualquer jeito ela vai ter que comer Ela as come de coisas. qualquer jeito. E quem É. come ela, 2 da manhã, ela de plantão, comendo uva. Chupando uva, 2 da manhã, dizendo que estava com fome. Pronto. Imagina durante o dia o que essa criatura não Aqui a come. gente já tá ouvindo um som da beleza da natureza, né, que é a cachoeira. Cachoeira correndo aí. Pronto. Na verdade, a gente tem que pegar essa trilhazinha aqui pra gente chegar até o local da cachoeira, né? Aquela cachoeira fica logo em cima. E a gente beira ali o caminho e ali começa toda a cachoeira, que faz uma queda livre aí bastante alta, aproximadamente aí uns 100 metros de altura. E o pessoal vem ali na trilha, né? A surgir ali, então a gente vai entrar aqui, que a queda livre já vai ser ali. Então vamos lá, vamos passar aqui agora. Lá embaixo é
Lá embaixo é uma beleza, maravilha. Só que tem a altitude. Esse aqui é o principal local. Isso aqui é o principal local que a gente vai descer para ter acesso à cachoeira lá embaixo. Aqui nós chegamos. Eu quero mostrar aqui, gente, a altitude. Eu não sei se eu vou ter coragem de chegar muito aqui perto, não. Eu vou segurar num pau aqui. Tem esse pé de embuzeiro aqui que eu vou me segurar, né? Para que eu possa mostrar lá pra gente ter assim uma noção da altura. Ali faz toda a cachoeira onde a gente vai poder estar mostrando lá. É altíssimo. Altíssimo demais, viu? Ali tá o pessoal ali. A galera olhando. Ei, tem que vir segurar aqui, ó. Tem que vir segurar ali, viu? O mirante tem que ser ali pra segurar, pra poder olhar. Porque vai pra ali. É muito alto, gente. É mais de 100 metros de altura. Cachoeira do Rio. Né? Aqui venta muito também, né? Porque tem toda. Tem todo isso daqui que a gente. Aí o vento é demais. Mas a gente vai descer lá embaixo daqui a pouco pra gente. Aqui é onde cai toda a água, né? A queda livre vem daqui. E cachoeira aí maravilhosa. Maravilha mesmo, viu? E o interessante, gente, é que eu vou mostrar aqui pra vocês. Vou mostrar pra vocês aqui a obra da natureza. O que é que acontece? Esses torninhos aqui é onde o pessoal aprega, né, para fazer rapel, né? Aí eles vêm, fura aqui, bota, amarra as cordas e eles fazem rapel aqui. Aí o que eu quero mostrar é que aqui, ó, tem as bacias natural da natureza. Como foi esculpido aqui pela natureza. Muito bonito. Bonito mesmo. Uma obra da natureza. Aqui vem toda a cachoeira. Toda a cachoeira. Eu vou entrar aqui pra. A descida é muito ruim. A Vilmara não vai descer ali, mas eu vou mostrar aqui, né, quanto a beleza da natureza. Aqui, né, tem toda queda livre da água, mas eu não vou ter coragem de ir, né? Não vou ter coragem de ir para ali porque é muito alto. Aqui a cachoeira. Tá. Nesse período, né, a gente já passamos o inverno. Já passamos o inverno, tá descendo pouca água. Não tá descendo tanto. Mas tá forte ainda. Mesmo. Esse é o período do inverno. Ainda tá descendo muita água.
Aqui o acesso não é muito bom não, viu? Não é muito bom. Aqui é as aventuras da Alice. Espera aí, viu, Alice, que eu vou descer. Fica aí. Deixa eu passar aqui. Agora aí depois eu já vi uma cobra descendo por meio do caminho. Aqui, gente, o acesso é desse jeito. Segura, Alice. Pera aí, viu, Alice? Tenha calma. Ah, pera aí, viu, Alice? Pera aí, me dê. Não é fácil, não. Não é fácil, não. Pra chegar até a cachoeira do Clema. Já vai estar sucesso. Já vai estar sucesso. Tá ruim, né, Alice, pra descer até lá? Tá ruim, já os quilômetros, mas já, dá pra chegar lá. Dá pra chegar, vamos encarar isso aí. Fica caindo, mas não tem nada. Vamos encarar aí esses quilômetros, né? Ah, é. Eu acho, Alice, que aqui agora melhorou um pouquinho, não foi? Melhorou um pouquinho. Foi, né? E agora... Pera aí. Não, é por aqui. Na moral, eu acho que não vou descer, não. Agora, o clima ali em cima. O clima ali é grande, viu? Já tô suado. O clima ali em cima não tá muito fácil, né? Pra descer. Parece que eu tô já tô de boa aqui, não tô nem... É zoada, mãe, eu vou... A altitude aqui é demais, né? Depois quando chegar lá, eu vou querer até na cachoeira. Tem alguma cachoeira ali? Ô pai, desce logo. É isto. A vida de acampar, não é? Alguns locais não é muito fácil, mas... Não deixa de ser uma aventura. Então, hoje nós estamos embarcando aqui nessa grande aventura. Olha, o chinelo foi soltado lá em cima. Segura a Alice. A Alice já foi caindo por ali. É bom tirar o sapato de Alice. Melhor? É, Alice, porque minha filha já caiu, viu? Já caiu tanto no mundo que eu... E aí, a descida tá boa? Não. Tá já chegando. É muito difícil pra descer aqui. E ontem eu já desci. Descida difícil, viu? Mas nessa. É, mas vamos encarar aí. Que dá pra gente terminar a trilha. Tem outro local onde a gente descer. Só existe esse. Esse aqui é o único local que tem para descer, né? A gente pode descer de rio afora. E lá embaixo, onde eu estou apontando aqui a câmera, vai ser... a gente vai sair em outra estrada. Mas é muito longe, difícil. Então o melhor local da gente descer é esse aqui. Aqui, gente, o moído é pesado, viu? Todo mundo é descendo sentado. Olha, a bucha daqui já tem um fio na barriga. O fio já é grande já. Olha. Ai. Bora. Então é isso aí, gente. Detectorismo e aventura hoje aqui nas aventuras da mata bruta. A gente tá descendo aqui. Aí ali na cachoeira do Clema. A mata é bruta aqui mesmo, né? Os pés de pau é tudo pezão de pau grande aí. E já faz
10 minutos que eu tô aqui esperando o pessoal descer aí. Consegue não, viu? E o pessoal ainda estão ali. Que nós passamos caminhos exuberantes, pedras e árvores grandes, né? Como essa, é de angico. Lá em cima a gente já pode ver já a queda da água. Mas a fauna e a flora é uma beleza. Não tem explicação para a gente poder explicar o que é a natureza e a beleza do nosso Brasil, né? E vamos já chegando o acesso da cachoeira. Por ali já passa rio também. Já dá pra gente ver as águas, né? Fui passando aqui e avistei aqui um inchu. Esse inchu, gente, ele é considerado como capa branca. Ele é um inchu muito bravo. Vou ver se ele vai deixar eu encostar aqui, né? Por conta que o bicho é bravo demais. Mas eu vou mostrar ele bem de pertinho aqui. Eu não sei como é que ele tá deixando eu encostar aqui perto, porque quando eu fui chegando ele já começou a se assanhar. Eu vou tentar pegar uma abelhazinha aqui pra ver se ela vai, elas estão choca ou não. Mas vou bater nele para ela assanhar um pouco. Pronto, peguei um aqui no dedo, né? E ela tá aqui andando na minha mão. Aí, ó. Ela já começou a assanhar aqui. Mas é muito legal, é. Mas eu vou deixar o bichinho aí. Elas já começaram a se assanhar todas aqui. Nessa época, gente, eles já estão choco, né? E já tem mel. Aqui a beleza encanta os olhos de qualquer pessoa que chega, por conta que é muito belo, gente. Muito bom a gente estar tendo contato com a natureza. As pessoas sempre vêm até o local por conta que o acesso também não é tão bom. Eu vou achar aqui um melhor local para que eu possa subir. Vou estar deixando umas coisas aqui para que eu possa ter mais uma leveza no corpo para chegar até ali. Quando a gente vem, que a gente descobre aqui, a gente se depara com essa beleza da natureza inexplicável. Famosa Cachoeira do Quema, uma queda livre aí, altíssima. Em cima a gente chegou na tão esperada cachoeira, que é altíssima. Não é?
chegando aí. Muito belo, muito lindo. Aqui tem essas duas pedras. É, fizeram um nomezinho aqui bem feitinho aqui, né? Um desse lixo. É. Então, quando a gente quiser falar aqui, a gente vê toda essa queda livre do. Desse cano, dessa cachoeira do cano. Não, consigo trazer. Não, abre aí a caixa. Abre a caixa. Bom, gente, detectorismo e aventura hoje aqui numa das mais belas cachoeiras aqui da região, da nossa região, que é a Cachoeira do Cano. Nós vamos estar mostrando aqui a queda da água. O local desse aqui é uma maravilha para a gente passar o dia, acampar aqui, né? Um local desse que a gente se sente realizado, né? Digamos assim, não é que a gente se sinta feliz e entanto realizado em estar num local desse. A gente vai mostrar aqui agora, vou deixar meu chinelo aqui. A cachoeira aqui ela tem mais ou menos uma cerca de 100 metros livre aqui, né? Onde cai toda essa água. Ali ela tem uma profundidade, é muito legal. Hoje nós estamos na época que começou o verão, né? Mas quando é a época do inverno, ela chega a fechar todo esse paredão aqui, cai a água, ela vem cair toda nessa região que nós estamos aqui. Mas nesse período, agora ela está só com essa queda de água, vai ficar maravilhoso, muito lindo. E daqui a pouco a gente vai subir lá em cima. Show, show. Chegamos aqui hoje, o Alisson, que o Mário vieram pela primeira vez aqui hoje fazer uma visita a essa bela cachoeira do Cano, né? O que é que vocês estão achando de você chegar aqui e ver um lugar belo desse, que passa na cabeça de vocês? É um lugar bonito, né? Diferente, né? Que é isso, Mário? Um lugar calmo, pra chegar aqui é difícil, mas depois de chegar aqui, vale a pena. Confesso que a chegada não é tão fácil, mas... Depois que a gente chega aqui, fazer um churrasquinho, né? Vamos fazer o nosso churrasco. Como nós podemos ver aqui, o pessoal já estiver fazendo aqui, né? Um pouco por aqui. E a gente tá aqui. O nosso já tá ali, ó. Já tá aqui, ó. Nós já vamos fazer uso desse fogo aqui. Né? Então, show de bola, nós vamos fazendo passo a passo aqui hoje. No nosso acampamento. Dessa maravilha do mundo. O melhor momento que a gente já vai começar a partir aqui o
começa um churrasquinho aqui agora. Tem uma molinho que desmancha na boca. Tem um prato grande lá. Aqui maior. O prato é pequeno. Na mata a gente tem que ir se virando com as coisinhas pequenas mesmo por conta do peso, gente, pra gente chegar até aqui, né? Esse pratinho de churrasco também aqui, ó, pratinho de churrasco aqui, esse foguinho aqui eu quero oferecer a meu amigo César Valdivan, lá do grupo Detectorismo. Show de bola, né? É isso aí. Bora. Bora começar.